Boa tarde a todos. Boa tarde a vocês que estão nos acompanhando no YouTube, vão participar da aula. Boa tarde aos alunos queridos que já estão entrando em sala. Sejam bem-vindos a mais um aula de Estudo Geométrico, hein? Não vamos perder tempo, tá? Vamos lá. O tema da nossa aula de hoje será deslocamentos defensivos e rebote, hein? Vamos trabalhar defesa e vamos trabalhar rebote. Dois fundamentos importantíssimos no basquete, hein? Material necessário para a aula, tá? Separa o material. Corre e separa o material, tá? Vamos lá. Uma bola de basquete, que não é obrigatório. Uma bolinha de meia. Duas garrafas PET ou dois objetos, que pode servir, vou utilizar o cone. E uma cesta, tá? Combinado? Então vamos lá, tá? Vamos aqueles lembretes. Aos alunos que estão em sala de aula, vamos lembrar de colocar o nome. Colocar o nome e o núcleo de vocês. Batemos logo essa chamada, hein? A ficar logo todo mundo presente na aula, receber essa presença. Ok? E outra coisa super importante, tá? Sempre é muito bom a gente frisar. Se em algum momento vocês se sentirem um pouco cansados, vocês dão uma pausa, bebem uma água. Se tem alguma dor, dá uma paradazinha também. Logo que tiver melhor, você retorna para a atividade. Se não continuar bem, para um pouquinho, respira, fica assim na nossa aula. Em outra oportunidade, você pode executar os exercícios, tá? Tá sempre tá melhorando, tá? Dia a dia. Vamos lembrar disso aí. Combinado? Então, vamos colocando a presença no chat, tá? Quem tá aí no YouTube, separa já o material pra gente iniciar a aula, hein? Vamos tirar o print da nossa aula agora? Vamos abrir a câmera pra gente tirar o print e não perder tempo, hein? Tem muita coisa boa pela frente aí. A aula tá sensacional. É isso aí, professora. Pessoal, todo mundo é liberando a câmera, tá? Para a gente poder tirar nosso print. Vamos lá, nossa foto de hoje. Pedro, Christopher. Legal, Davi, conseguiu abrir a câmera. Vamos lá, galera. Cadê vocês para a gente fazer a nossa foto de hoje? Bom. Vamos lá então, galera. Todo mundo aí posicionado. Sorriso no rosto. 3, 2, 1. Aí, legal. Foto tirada, vou salvar aqui agora, tá? Pra gente não perder essa foto. Ó, tô liberando mais um educando que tá entrando aqui na sala. Professora, mais algum recadinho? A gente pode começar? Pode começar. Vamos lá para o aquecimento agora, para preparar o corpo, para as atividades que vem depois, tá? Então, vamos lá. Com vocês, Zé. Beleza, legal. Vamos lá, galera. Vamos fazer o aquecimento. Deixa eu só arrumar tudinho aqui. Beleza. Arrumem aí o espaço de vocês, tá? Que vocês vão fazer a aula de hoje. Deixa os materiais aí no cantinho para não atrapalhar, mas a gente vai utilizar daqui a pouco. E é o seguinte, galera, vamos aí começar com o primeiro exercício do aquecimento, tá? E é o seguinte, mão no quadril, tá? Um pé na frente, o outro atrás. A gente só troca, tá? Troca o pé de posição e vai ficar assim, ó, frente, trás, tá? Sempre alternando, um pé de cada vez, tá bom? Prepara. 3, 2, 1. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Respira. A gente vai repetir mais uma vez. Beleza? Preparou? 3, 2, 1. De novo, galera. Bora. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal. Vamos para o segundo exercício do nosso aquecimento, tá? Que é uma elevação de joelho, tá bom? Vamos fazer uma elevação de joelho aqui, ó, utilizando só a ponta do pé, elevando um joelho de cada vez, tá? De forma alternada.
E o braço aqui, ó, nem precisa se movimentar, tá? Coloca a mão aqui na altura da cintura e bate um joelho em cada mão. Beleza? Vamos lá? Duas séries também, duas vezes, tá? De 10 segundinhos, prepara. 3, 2, 1, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal. Dá uma respirada. Vamos repetir mais uma vez. Prepara. 3, 2, 1. De novo, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, beleza, galera? Terceiro exercício, então, agora, do nosso aquecimento. Vai ser aqui, ó. Rotação de ombro, tá? Os dois ao mesmo tempo, pra frente, beleza? Vamos lá? Preparou? 3, 2, 1, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, muda o sentido agora, rotação pra trás, beleza? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Vamos aí se encaminhando para o último exercício do aquecimento, tá? Que é o seguinte. Ó, afasta bem o pé, tá? Passa eles da linha do seu ombro. Então, ó, abre bem a base. E aí vai ser o seguinte, deixa o joelho reto, tá bom? Se for flexionar, flexiona só um pouquinho, mas quase nada. Deixa ele aí, ó, estável. E aí vai ser o seguinte, mão direita no pé esquerdo. Mão esquerda no pé direito, tá? E aí vamos alternando, ó. Mão direita, pé esquerdo, mão esquerda, pé direito, beleza? Vamos alternando dessa maneira, beleza? Vamos lá, então. Prepara. 3, 2, 1, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal. Respira. Vamos repetir esse exercício de novo. Preparou? 3, 2, 1, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, galerinha. Show de bola. Ó, preparamos nosso corpo aí pra aula, né? Bebam um pouco de água, beleza? E aí é o seguinte, enquanto vocês estão aí descansando, dando uma respirada, se hidratando, eu vou fazer o passe lá pra professora Janaína pra ela dar sequência na aula, tá? Professora, é com você, hein? Pega o passe. Recebido o passo, Isaac. Vamos lá, pessoal. Se hidrata aí bem direitinho, tá? Em seguida, nós vamos começar agora nosso primeiro exercício da aula. Exercício da parte principal. E nesse exercício, nós vamos utilizar, na primeira variação, só as duas garrafas PET. Na segunda, iremos utilizar a bola de basquete. E na terceira, iremos utilizar a bolinha de meia, tá? Lembrando que quem não tiver bola de basquete, não tem problema, tá? A gente pode fazer atividade também com a bolinha de meia. Ok? Então vamos lá, tá? Primeiramente, uma coisa super importante, tá? Vocês aprenderem, tá? E relembrarem também, que a gente já vem treinando essa parte aí também, o posicionamento defensivo, ok? Então primeiro eu vou mostrar como a gente vai ficar na posição de defesa. Como é a posição ideal para que a gente consiga marcar, defender muito bem. Ok? Então, primeiramente, ó, os dois pés têm que estar separados um do outro, um pouco mais do que a largura do ombro, tá? Então, temos que ter base. Segunda parte super importante. O nosso calcanhar, ele vai ficar alto, tá? Elevado. Ele não vai ficar no chão, nós vamos ficar na pontinha do pé, tá? Mais ou menos da metade do pé para frente, para a pontinha do dedo, nós vamos ficar com ele no chão. E o restante nós vamos ficar, ó, elevado, tá? Então, ó, essa posição aqui, ó. Tá?
A terceira coisa bem importante, tá? O nosso tronco, nós não vamos deixar ele, ó, dessa forma aqui, nós vamos deixar ele o mais reto possível. Nós vamos flexionar o nosso joelho o máximo que conseguir. E para finalizar, uma posição mais adequada para a defesa, nós vamos abrir o braço, tá? Para ficar numa posição que a gente consiga tirar a bola do nosso adversário. Então agora eu vou mostrar a vocês essa posição, tá? Ó? Vamos lá, ó. Agacha, distancia a perna, tira o calcanhar do chão, ó, tronco reto e aí, ó, os braços abertos, tá? Então essa é a posição ideal de defesa, ok? Então vamos lá. Agora que vocês já estão sabendo como é que vai ficar, como vão ficar posicionados para a gente fazer uma boa defesa, nós vamos fazer a nossa primeira variação, que será deslocamento defensivo para o lado direito e para o lado esquerdo, tocando no cone, tá? Então, ó, eu desloquei para a direita, toquei a mão direita no cone. Desloquei para a esquerda, toquei a mão esquerda no cone. Ok? Então vamos lá, tá? Nós vamos fazer duas séries de 5 idas e vindas no cone, tá? Vamos começar deslocando para o lado direito, hein? Prepara. Valendo. 1. 2. 3, olhando para frente, hein? Não esquece. 4. 5. Maravilha, hein? Gostei de ver. Foram super bem, tá? Então, agora, nossa segunda variação. Nós iremos continuar fazendo deslocamentos defensivos. Só que agora, nós iremos utilizar a bola de basquete ou a bola de meia para ir rolando a bola de um lado para o outro, tá? Então, a gente, além de fazer o deslocamento defensivo, nós vamos estar rolando a bola para chegar até o cone e tocar o cone, a mão no cone. Vou mostrar para vocês como vai ser, hein? Seguinte, ó. Se eu estiver fazendo deslocamento defensivo para o lado direito, eu vou rolar a bola com a mão esquerda, porque eu vou tocar a mão direita no cone, tá? Ou na garrafa pet. Se eu estiver fazendo deslocamento defensivo para o lado esquerdo, eu vou rolar a bola com a mão direita e vou tocar com a mão esquerda na garrafa pet do lado esquerdo. Combinado? A mesma coisa, tá? Com a bolinha de meia ou com a bola de basquete. Tanto faz. Dá para fazer as duas, tá? Com as duas bolas, o mesmo exercício. Ok? Então, ó, vamos começar do lado esquerdo da garrafa. Vamos deslocar para o lado direito e vamos rolar a bola com a mão esquerda, tá? Vamos lá? Vamos fazer duas séries de 15 segundos de exercício, hein? Prepara. Valendo. 5 segundos, hein? Continua. Sempre olhando para frente. Parou. Dá uma respirada. Pra gente fazer a nossa segunda série, tá? Vamos lá. Estão saindo bem. Estou gostando de ver, hein? Vamos continuar assim. Cada exercício, cada série melhor do que a anterior. Combinado? Prepara, então. Vamos começar agora do lado direito da garrafa. Vamos lá? Valendo, hein? 5 segundos, 4, 3, 2, 1. Boa! É isso aí. Agora, nossa terceira variação. Como será? Vamos continuar fazendo deslocamento defensivo, tá? Só que agora, quem tiver com a bola de basquete, vai realizar dribles, tá? Entre uma garrafa e a outra. E quem tiver com a bolinha de meio, ó, vamos lá. Bola de basquete, tá? Ó. Se eu estiver indo do lado direito para o lado esquerdo, vou driblar com a mão esquerda. Ao contrário, driblei. Se eu estiver com a bolinha de meia, tá? Olha a situação. Vamos fazer agora, ó. Aquele manejo de bola, tá? Ó. Deslocou, trocou a mão. Foi para o outro lado, trocou a mão. Vamos jogar a bolinha e segurar, ó, de cima para baixo.
Ok? Vou fazer a primeira série com a bolinha de meia, acompanhando vocês. E na segunda série eu vou fazer com a bola de basquete. Combinado? Prepara. Valendo, hein? Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Muito bom. Respira um pouco. Vamos partir para a segunda série, hein? Agora eu vou acompanhar vocês que estão com a bola de basquete, hein? Prepara. Valendo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Maravilha, galera. Se hidrata agora, tá? Bebe um pouco de água. Para partirmos para o nosso segundo exercício. Vamos lá, tá? Vou começar a explicação. O nosso segundo exercício. O nosso segundo exercício também vai ser relacionado a deslocamento defensivo. A um trabalho bem feito de defesa, tá? Como é que vai ser, ó? Vai ser uma atividade de comando, tá? Vai ser uma atividade de comando. Vamos lá. Na nossa primeira variação do nosso segundo exercício, nós vamos fazer o seguinte, ó. Postura defensiva. Tudo que eu expliquei antes de começar a aula, tá? Quando eu disser já, vocês vão, ó, saltar, dar um giro de 180 graus e cair novamente em posição de defesa, tá? Então, a primeira variação será postura defensiva, falei já, saltou, cai ainda em posição defensiva, falei saltou, volta um giro de 180 graus, caindo sempre em posição de defesa, hein? Vamos realizar duas séries, tá? De cinco saltos, tá? Cinco movimentos defensivos, realizado de giro e caindo sempre em posição defensiva. Vamos lá, tá? Vamos à primeira série, hein? Posição defensiva, vamos lá? Já! Um! Já! Dois! Já! Três! Já! Quatro! Já! Cinco! Muito bom! Terminamos a primeira série. Vamos nos preparar para a segunda série dessa variação, hein? Vamos lá? Preparados? Vamos virar para o outro lado agora, tá? Vamos lá! Já! Já! Dois! Já! Três! Já! Quatro! Já! Cinco! Muito bom, muito bom. Bebe mais um pouco de água, dá uma hidratada. Pra gente partir para a segunda variação, hein? Vamos lá, vamos que vamos. Vamos à nossa segunda variação agora, tá? A nossa segunda variação vai ser o seguinte. Nós vamos ficar no centro, tá? Entre uma garrafa PET e a outra garrafa PET. Só em posição de defesa, tá? Quando eu disser direita, vocês vão se deslocar para a direita, tocar na garrafa e retornar para o meio. Se eu disser esquerda, vocês vão agachar para o lado esquerdo, tocou na garrafa e retornou para o meio. Combinado? Vamos lá para a primeira série. Serão duas séries de 10 segundos de exercício, hein? Vamos lá. Prepara. Postura defensiva, hein? Olha pra frente, descalquinhar do chão. Tronco reto, ó. Braço bem aberto. Vamos lá? Direita.
Esquerda. Esquerda. Direita. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Boa. Respira um pouco. Solta o ar pela boca. E vamos partir para a segunda série, hein? Vamos lá? Prepara. Postura defensiva novamente. Esquerda. Esquerda. Direita. Direita. Esquerda. Boa, isso aí. Muito bom, mandaram bem, hein? Agora é o seguinte, tá? Nós vamos para a terceira e última variação dessas atividades de deslocamentos defensivos, hein? Vocês já estão ficando craque de bola na defesa, hein? Então vamos lá. O seguinte agora. Se eu disser um número par, vocês vão se deslocar para o lado direito. Se eu disser um número ímpar, vocês vão se deslocar para o lado esquerdo. E se eu disser o zero, vocês vão partir para frente com o braço levantado, tirando o arremesso do adversário, tá? Faremos duas séries de 10 segundos, hein? Prepara. Vamos lá. Dois. Um. Zero. Quatro. 21. Zero. 32. 51. Zero. Boa! Agora que vocês aprenderam bem certinho, tá? Agora eu vou fazer continhas matemáticas, hein? Vou ficar aqui olhando se vocês estão acertando, tá? Então agora, capricha no raciocínio, vê o resultado que deu a operação, desloca para o lado direito, para o lado esquerdo, para frente e retorna para o meio. Combinado? Vamos lá, hein? Vamos para a série aí, vamos lá. Vamos lá, hein? Capricha. 2 vezes 5. 3 vezes 5. 5 menos 5. Vamos lá. 8 mais 3. 5 menos 2. 2 vezes 5 menos 10. Vamos para a última, hein? Caprichado agora, vamos lá. 5 vezes 2 mais 4 menos 1. Boa, galerinha. Show de bola, hein? Muito bom. Agora aquele momento de hidratação, tá? Beba uma aguinha, dá uma respirada. E aí nós vamos para o nosso terceiro exercício, hein? Professor Isaac, passa a bola para você agora, hein? Segura esse passe. Passe recebido, professora. Peguei aqui, ó. Galera, vamos se hidratando aí, respirando. Que o nosso próximo exercício, a gente vai trabalhar um fundamento muito importante no basquete, que é o rebote, tá bom? Que vai fazer alguns exercícios relacionados ao rebote. E aí, o que a gente vai fazer? Pega aí a bolinha de meia, tá? Com vocês. O exercício é simples, galera. Vai jogar a bola pro alto, saltar. Pegar lá em cima, tá? Ó, então jogou pro alto, saltou. Pegou a bola lá em cima, no ponto mais alto que você conseguir. Traz ela até a altura do seu peito, beleza? E usa o cotovelo aqui como proteção, tá bom? Lembrando que a proteção não é com o cotovelo aberto desse jeito aqui, não, tá? Ele aqui, ó, levemente abaixado, tá? Protegendo a bola aqui, ó, junto do seu peito, beleza? Então, jogou a bola, pega no ponto mais alto, traz aqui no peito, e aí fica com ela protegida, beleza? Vamos lá, então? Pega aí a bolinha de meia, vamos fazer 5 vezes, tá? Esse exercício. Prepara. 3, 2, 1, bora. 1, 2, 3, 4
e 5. Boa! Legal! Vamos lá, vamos repetir de novo, tá? Prepara, vamos pegar mais rebote. 3, 2, 1, valendo! Vai! 1, 2, 3, eita, 4 e 5. Boa! É isso aí, hein? Todo mundo aí reboteiro, pegando os rebotes, da hora. Agora é o seguinte, vamos jogar a bola para cima, pegar o rebote, e aí a gente faz um giro de 360 graus, beleza? Assim, ó, jogou pro alto, pegou o rebote, vamos escolher um pé de apoio, o pé de apoio primeiro vai ser o esquerdo, tá? E aí a gente vai girar aqui, ó, girou, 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 tá bom? Ó, lembrando, não é um giro assim, ó, de uma vez só, tá bom? Não é um giro de uma vez só. É pausado, ó. Girou, girou e girou, tá bom? É pausado esse giro, não é de uma vez só, beleza? Pede apoio esquerdo, galera. Prepara. Vamos lá, então. 3, 2, 1, aqui, ó. Jogou, girou, bora. 1. Vamos para a segunda. 2. Terceira. Bora. Quarta. Bora. E quinta. Bola no peito. Bola no peito, hein? Boa. Beleza, vamos trocar o pé de apoio. O pé de apoio vai ser o direito, tá? E vamos girar para o outro lado. Beleza, galera? Girou aqui, ó. Tá? Vai girar para o outro lado. Beleza? Quando for girar, ó, vou colocar uma variaçãozinha aí para vocês. Quando for girar, pode fazer aqui, ó. Trazer a bola acima da cabeça. Beleza? Fazer essa volta aqui, ó. Tá? Então, ó, girou, fez essa volta aqui, ó. E aí traz ela de volta no peito, beleza? Vamos lá, então. Prepara. 3, 2, 1. Bora, aqui, ó. 1, bora. 2. Vamos lá, vamos lá. 4. Opa, é 3, né? Vamos. 4. E 5. Aê! Boa! Boa, reboteiros e reboteiras. Show de bola! Vamos agora para o nosso terceira variação, tá? Desse terceiro exercício. E aí é o seguinte, vamos saltar, vamos pegar esse rebote e vamos simular um passe, beleza? Então fica assim, ó, saltou, pegou o rebote, simula o passe e volta. Voltou e faz tudo de novo, tá bom? Então, ó, se eu vou simular o passe para esquerda, eu uso o meu pé esquerdo de apoio e jogo o direito para frente, beleza? Pro outro lado, ó, pé direito de apoio e jogo o esquerdo para frente, beleza? Então, ó, vamos começar simulando esse passe só para o lado esquerdo. Vai ficar assim, ó. Joga a bola para o alto, pega o rebote, simula o passe e volta. Beleza? E aí a gente faz 5 vezes esse movimento. Legal, galera? Vamos lá, vamos lá. Vamos fazer 5 vezes, hein? Prepara. 3, 2, 1, bora. Um. E volta. 2. Bora, bora. 3. 4. E 5. Beleza? Respira. Vamos repetir a última vez, tá? Agora, ó, simulando o passe pro lado direito. Beleza?
pé de pivô direito, joga o esquerdo para frente. Tá? Vamos lá? Prepara. 3, 2, 1. Bora lá, galera. 1. 2. 3. 4. E 5. Show. Show de bola, hein? É isso aí. Ó, respira. Vamos aí para o nosso quarto e último exercício da nossa parte principal, tá? A gente vai juntar agora o deslocamento defensivo com o fundamento de rebote. Beleza? Vamos mesclar aí os dois exercícios que a gente está trabalhando. Esses dois fundamentos que a gente está trabalhando hoje. E aí, como a gente faz? Determina um espaço aí, tá? Pode colocar uma garrafinha, um chinelo. Coloca ela de um lado, a outra garrafinha do outro, tá? Determinando um espaço para você se deslocar lateralmente. E aí, vai ser o seguinte. Vocês vão estar aqui fazendo deslocamento, ó. Deslocamento defensivo, beleza? Vai e volta, beleza? Sem uma quantidade exata de repetições. Vocês só vão ficar aqui, ó, se deslocando lateralmente, tá? Quando o professor gritar rebote, vocês vão jogar a bola pro alto. Então, ó, tô aqui, o professor gritou rebote, joga a bola pro alto e pega o rebote, beleza? Então, ó, é para ficar atento, beleza? É como se alguém tivesse arremessado, não tivesse entrado, e aí sobrasse o rebote e você tivesse que pegar ele. Beleza? Vai ser assim o nosso exercício. Vamos estar aqui no deslocamento. Ouviu? Reagiu, hein? Vamos lá? Prepara. 3, 2, 1. Bolinha de meia na mão. Vamos lá, deslocamento. Bora. Vamos lá, galera. Rebote. Peguei o rebote aqui, hein? Vamos lá, mais uma vez. Volta pro deslocamento. Rebote. Peguei o rebote de novo. Bora. Deslocamento. Deslocamento, bora. Rebote. Boa. Continua. Vamos lá. Ainda não acabou. Deslocamento. Deslocamento, bora. Rebote. Aê! Respira. Legal. Respirou. Dá uma descansada. Quem quiser pode se hidratar para a gente continuar. E aí, pessoal, vamos colocar outra variação agora? É o seguinte, vamos fazer o deslocamento. Quando ouvir a palavra rebote, vai jogar a bola para o alto e pegar o rebote. Só que, ó, assim que cair no chão, e aterrissar no chão, vocês vão arremessar no balde, beleza? Como se vocês tivessem pegado um rebote, tá? Um rebote ofensivo e tivesse que fazer a cesta, tá? Como se você tivesse pegado o rebote na área do adversário e tivesse que subir para pontuar. Então, prepara aí seu balde, tá? Meu balde está aqui, ó. Lugar que eu sempre coloco ele para arremessar. Vamos lá, vamos fazer o deslocamento. Vai ficar assim. Deslocamento, tô aqui. Ouviu a palavra rebote? Rebote, jogou a bola pro alto, pegou, saltou e arremessa no balde. Beleza? Vamos lá, então. Bora. Prepara. 3, 2, 1. Bora. Deslocamento. Vamos. Vamos, deslocamento, rebote, pega, joga e arremessa. Converti, hein? Peguei o rebote, converti a cesta. Bora lá de novo, 3, 2, 1, bora. Deslocamento, deslocamento, bora. Deslocamento, rebote. Outra, converti outra, hein, galera? Show de bola. Mais uma vez, prepara. Bora. Deslocou. Desloca.
Vamos lá, vamos lá. Rebote. Pegou esse rebote e arremessa. Eita, hoje eu tô afiado, hein? Tô convertendo todas. Vamos lá, prepara mais uma vez. Vamos. Socou. Deslocamento. Deslocamento. Rebote. Só foi falar, errei essa, hein? A última, galera. Bora aí, a última. Prepara. 3, 2, 1, bora. Deslocamento. Deslocamento, bora. Vamos, vamos. Rebote. Saltou, pegou, arremessou. É isso aí, pessoal. Show. Ó, momento de hidratação, tá? Esse foi o nosso exercício de rebote com deslocamento defensivo. E agora, a gente já está chegando na reta final da nossa aula. Então, dá uma hidratada, uma descansada. E aí, para dar sequência, eu vou fazer o passe lá para a professora Janaína. Professora, é com você, hein? Recebi o passe, Zac. Obrigado, hein? Vamos lá. Seguinte agora, tá? Agora vocês já terminaram a parte do rebote, já treinaram o arremesso, já estão afiados. Nós vamos agora partir para o nosso desafio. Combinado? Seguinte, tá? Vou explicar como vai ser o desafio. Primeiro eu vou dizer os materiais que você vai precisar, tá? Vamos precisar da bolinha de meia e vamos precisar da nossa cesta, tá? Que vocês acabaram de utilizar. Somente isso aí, ok? Como será o desafio de hoje, hein? O desafio de hoje será realizar 5 tentativas para acertar pelo menos uma cesta, tá? Mas, professor, uma cesta é muito fácil, né? Acabamos de treinar arremesso, certo? Muito fácil. Só que dessa vez, nós vamos realizar um arremesso passe por trás das costas, tá? Então, é o seguinte, ó. Se eu quiser arremessar com a minha mão esquerda, eu vou ficar, ó, do lado do balde, do lado da minha cesta, para realizar esse movimento aqui, ó, tá? Aqui, ó. Esse movimento. Se eu quiser arremessar com a mão direita, tá? Eu vou ficar com o meu lado esquerdo de frente para o balde, aí, ó, vou agachar e realizar o arremesso com a mão direita. Todo mundo entendeu, né? Nós vamos ter 5 tentativas para acertar uma, tá? Vamos lá? Vamos tentar? Capricha, hein? Assim que acertar, ó, corre no chat e coloca se acertou. E retorna para realizar mais outros arremessos que faltam, tá? Então, todos vão arremessar 5 vezes e vão colocar depois no chat quantas vezes conseguiram converter. Se já converter de primeira, tá? O que é que eu vou dizer a vocês? Vira para o lado e vai com a outra mão, tá? Tenta fazer com a direita e depois tenta fazer com a esquerda. Se não conseguiu, continua sempre com a mão mais forte, tá? No caso, a maior, acho que a maioria é destra, então vai com a mão direita. E se for canhoto, vai com a mão esquerda. Combinado? Vamos lá, hein? Vamos ao primeiro arremesso, tá? Agacha um pouquinho. Valendo, hein? Fui bem, hein? Já acertei de primeira. Vamos ao segundo arremesso. Vou com a mão esquerda agora. Não fui bem. Vamos ao terceiro, hein? Quase. Quarto arremesso. Ah, por pouco, tá dando ar o meu arremesso. Quinto arremesso. E aí, coloca no chat agora quantos arremessos cometeram, tá? Eu só fiz o primeiro com a mão direita. Depois eu fui todos com a esquerda e não conseguiram acertar o arremesso. Vocês conseguiram? E aí, Isaac? Você que tava olhando a galerinha aí, como foi que eles foram? Foram bem? Coloca no chat aí, tá? Tô esperando ver a resposta deles, hein, professor? E aí, Davi, como é que você foi? Pedro, como a gente não conseguiu enxergar o balde, não dá para saber se vocês acertaram. Aí, legal, ó. Acertou bastante, hein, professora? Vamos lá, coloca aí, tá? Show de bola, parabéns, parabéns, Davi. Legal. Pelo que a gente viu, eles foram muito bem, hein, professora? Cara, maravilha, hein? Deram show mesmo. Então, de parabéns, tá?
Já vou dando os parabéns pela aula de hoje, tá? Gostei da participação de todos vocês. E o desafio nem fala, né? Vocês deram aula agora, hein? Capricharam bastante. Agora vocês vão hidratar um pouquinho, tá? E a gente vai partir para aquela parte final da nossa aula, tá? Vamos fazer o nosso relaxamento, fazer um alongamento para dar uma relaxada na musculatura. E para esse momento aí, eu vou passar para você, tá, Isaac? Faz esse alongamento com a garotada aí. Deixa comigo, professor. Galera, vamos se alongar, tá? É muito importante esse momento de volta calma. Opa! Aí, agora tá em mim. Beleza? Vamos lá, vamos fazer o nosso momento de volta calma, tá? Que é muito importante. Vamos fazer em pé mesmo. Beleza? Então é o seguinte. Ó, vamos começar aqui, ó, empurrando a parede, beleza? Esse exercício aqui de empurrar a parede, um pé na frente e o outro atrás esticado, beleza? O da frente flexionado, o de trás esticado, tá? Bora lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca. Bora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Ó, perna direita, puxa aqui atrás, beleza? Puxa aqui atrás e se equilibra na outra perna. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trocou. Puxou a outra perna. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Vamos abraçar o joelho agora? Pode se apoiar na parede, tá? Para se equilibrar. Importante a gente aqui, ó, abraçar o joelho, tá bom? Para alongar a musculatura. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca. Abraça o outro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Ó, afasta um pouco os dois pés, tá? Vai rotacionar para um lado e vai ficar, tá? Fica parado. Vamos lá? Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora. Rotaciona para o outro lado e fica. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Braço agora, hein? Braço e ombro. Passa o braço na frente do peito e segura com o outro, galera. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca o braço, troca o lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mão nas costas, vai puxar o cotovelo, tá bom? Bora lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Pra gente encerrar, ó, vamos fazer uma rotação de pescoço aqui, ó, devagar, tá, galera? Vamos lá. Pode fechar o olho, beleza? Respira fundo, vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rotaciona pro outro lado agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza, pessoal. Volta calma, realizado com sucesso, hein? É isso aí. Ó, e antes de voltar esse passe lá para a professora Janaína, eu quero parabenizar a participação de vocês, tá bom? Obrigado pela presença de todo mundo. Bom final. Eita, Eduardo, tinha que fechar o olho e rotacionar devagar, moço. Tá bom, hein? Na próxima você faz devagar esse movimento. Voltando, hein? Quero agradecer a participação de todos. Vocês foram
Show de bola, hein? Parabéns pela dedicação. Obrigado pela presença de todo mundo, galera. E bom final de semana, tá? Já quero desejar aqui o bom final de semana. Beleza? Professora, é com você, hein? Professora? Eu acho que ela caiu. Deixa eu ver aqui, Du, rapidinho. A tela dela tá preta. Ela caiu. Aí sim. Beleza. Pessoal, então, ó, lembrem aí de colocar a nota no chat, tá bom? Coloquem aí a nota no chat, que é muito importante essa avaliação de vocês pra gente, saber se tá legal, no que a gente pode melhorar ou não. É isso aí, bacana, do Davi também. Show de bola, pessoal. Bom, é isso aí então, galera. Fiquem bem, tamo junto. Alguém tem alguma dúvida? Não, Du, não, Davi. Beleza, então, ó, abraço, hein? Um abraço para todo mundo, um abraço virtual aí. E tchau, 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 galera. Professor. Tchau, tchau, Davi. Obrigado. Tchau. Eduardo. Tchau. Tchau, professor. Tchau. Tchau, Pedro. Beleza?